amigão. Ela própria, não, o povo está estreitando a pista impressionantemente, fazendo o gargalo que vai prejudicar indefectivelmente a harmonia da escola. Eu não sei onde é que está o diretor de harmonia, que não viu isso aí, ele dá um recuo, por menor que seja, na bateria. Thank you.
seguir para o São Francisco em busca da água. Brincou em serviço, não.
Thank you.
gostei muito do filme da Bocidade. Estávamos comentando aqui com o Marcelo e eu que se a ordem do desfile fosse outra, talvez complicasse muito o resultado. É que a mim parece que a Mocidade sentiu o impacto do desfile da Portela. Está muito bonita, está muito bem, fez um desfile também muito bom, mas sem a mesma empolgação da Portela. Tá, eu acho que sentiu. Ela viu, obviamente, ela viu o desfile da Portela. E aqui, o que eu não gostei, a única coisa que eu não gostei foi da comissão de frente. Achei uma comissão de frente fraca, pouco representativa e muito preocupada em dar adeus pro povo e tal. Não é o gênero de comissão de frente que eu gostaria de ver em qualquer escola. Em relação às outras escolas, em que pé você colocaria? Junto com qual? Ah, acho que é um pontinho, dois pontinhos para trás da Portela só. Acho que só está disputando com a Ilha. Eu ainda coloco a Mocidade à frente da Ilha. Acho que a Mocidade fez um desfile com mais qualidade, mais harmonia do que a Ilha. Gostei muito da Ilha, mas aquela divisão da Ilha em duas partes, eu acho que se provou que a Ilha podia fazer os dois carnavais, embolou um pouco para mim, do ponto de vista da solução visual, embolou para mim um pouquinho. Então eu gostei mais da armação, da solução da Mocidade. E a bateria, primeiro, gostei demais do samba, para mim foi o melhor samba que passou até agora. Um samba muito bonito, com a letra bonita. E a marcação dos tamborins no verso Lá Vou Eu Para Fora é muito bonita mesmo. Zé Carlos Rego. Esmeral Portela. Disse foi o que a gente conversou aqui, mas eu gostaria de dialogar um pouco mais. Quando a gente afirma que problemas de desfile podem determinar... Quem é de São Paulo aí depois de ter visto São Paulo?